E aí, pessoal? Bom, vou fazer mais um vídeo aqui de mais um produto que eu comprei para montar o Sakura Zero. Eu comprei uma parafusadeira elétrica. Por quê? Porque para montar esse Sakura, pelo que eu li em muitos lugares, ele é muito, os parafusos entram com muita força e com uma chave normal você acaba não conseguindo montar ele. Então aqui eu vou mostrar rapidinho aqui o que que veio. Vou abrir aqui rapidinho. Esse kit aqui, acho que não sei se, não vou falar com certeza para vocês que é o mais completo da marca. Porém, é um dos mais completos. Espera só um pouquinho, pessoal. Que aqui, ó. Deixa eu colocar só pra cá. Aqui, para quem comprar isso aqui, vai perceber que tem que fazer uma certa força para abrir isto aqui. Deixa eu pegar aqui, só vou apoiar a câmera. Rapidinho, pessoal. Aí, ó. Para abrir isso aqui é só puxar, tá? Não precisa de muito esforço. E aqui eu vou mostrar o que que vem no kit. Bom, aqui está a parafusadeira. É uma parafusadeira da marca SKIL, 4,8 volts. Eu não sei se ela é muito forte, mas eu acho que para fazer o serviço que eu tô querendo, eu acho que ela vai aguentar bem sim. Ela dobra aqui, ó. Ela fica reta e dobra. Aqui aperta o parafuso, aqui solta. Bem fácil para manusear ela, não tem segredo nenhum. E aqui é um pouco do kit. O kit veio muita chave. Mas o que eu percebi é que essas chaves são a maioria iguais. Bom, iguais não é, mas é parecida. Aqui é alguma chave que veio, aquela, acho que é sextavado, né? Eu não sei como chama direito, tá, pessoal? Chave de fenda, chave Phillips, de vários tamanhos e medidas. Aí, ó. Aqui veio essa chave aqui que eu não sei o nome. Veio essa aqui que é uma chave quadrada. Eu não sei que chave que é essa. Veio algumas chaves Allen. Mais chave fenda, mais chave fenda. Aqui está o manual simples em português. Aqui está o carregador dele, carregador simples de tomada. Aqui tem mais quatro chaves. Ó, pessoal, não sei que chave que é essa, mas é quadrada. Nunca tinha visto. Aqui tem mais chave Phillips. Acho que essa aqui é um pouquinho mais comprida que aquelas, né? E aqui vem só mais um. Não sei se esse aqui é um adaptador, um prolongador, não sei. Mas pelo que tá mostrando aqui, ó, é um negócio magné. Sei lá o que que é isso. Pelo que eu entendi, isso aí faz deixar. Não sei se é imantificado que chama. Ele põe como se fosse um ímã na ponta da chave para grudar nos parafusos e o parafuso não ficar caindo. Então é isso aí, pessoal. Essa parafusadeira aqui, pelo que eu vi no manual, ela aguenta fazer muita coisa. Mas, sinceramente, eu não acredito que ela faça tudo que o manual fala. Mas já é uma boa ajuda para apertar e soltar os parafusos. Então é isso aí, pessoal. Clique em gostei, se inscreva no meu canal. Sempre vai ter alguma coisa legal de auto-aero, tudo aeromodelismo, automodelismo, é isso aí. Então é isso, pessoal. Falou, abraço, tchau, tchau.